guarda-corpo, janelinha 4 folhas, guarda-corpo, janelinha 2 folhas, outro guarda-corpo, janelinha 4 folhas ali, porta pivotante. Conta, Blindex tudo colocadinho, tudo vedado. Tudo vedado, tô abrindo a porta. Janela no lugar. Tem um bonitão aqui. Box. Box colocado. Janela. Com a janela colocada. A outra janela colocada. A Vasco. Renda. Renda pra ver os véus. Quê? Parece que é barata e muito. Segunda janela, tudo vedadinho, tudo bonitinho. Garantia de um ano. Toda plantinha já. Aí. É isso. E novo recorde. Quatro janelas, uma porta, uma báscula e um box. 2 horas e meia colocado. Cliente satisfeito demais. Aqui em Austin. Um abraço.